Так, репортаж из места события. Ага. Ага. Угу. Угу. Ah, muito sal. Não. Tem que ser muito sal, olha. E mais a metade de um. Agora aqui, a mãe tem 8 claras separadas. Mais o 9. Aí você mistura as 9 claras. Ó, tá vendo? Filha, ó. Tem que ficar nessa textura, ó. Tá vendo, ó? Vou fazer uma caminha aqui. Agora a surpresa. Essa. Meu Deus. Um pouquinho de sal aqui dentro, porque já vai de sal fora. Mal pepper. E salsinha, é bom, cebolinha, né? Isso. Cá, ó. Ah. Coloca várias fatias. É um limão. Tampar. Ó, vamos fazer uma... Tá 10? Tem que estar tudo tampado. Uma hora no forno, ó. Ah, então, minha filha, ó. Olha aqui. Olha aqui que belezura. Olha. Vixe, tá desmanchando. Sim, cozinhou bem, né? Cozinhou no vapor. Eu peguei a linguiça e pegou o bife todo. Não, tá então, eu tô doido. We have the mathematician, Fatima Geni. For natural sciences, we call again on Fatima Geni. For social sciences, we call once again on Fatima Geni. Вот такая, знаете, у нас зима. Кто в теремочке живет? Просто капец, вот еще. Все, крыша одна. Где же мой хозяин? Капец, блин. Вот крыша веранды торчит. Проходим. Ёлки-палки.
А вода по голове могут ударить. Причем нет. О, вот вход в дом. Пипец. Серега, выходи. Co jest, kurwa? Halo! You look lonely. I can fix that. E aí vai chegar agora. Aí eu tô filmando a reação dele. Oh, eu acho que é esse. É aqui. É aqui. Obrigada. Obrigada. Enorme, né, Arturino? Gente, pediu um milkshake de algodão doce. Isso aqui é o canudo. Me levanta, velho, tá um pouco inferno. Olha o tamanho do milkshake de algodão doce. Eu acho que eles se empolgaram. A galera se empolgou no algodão doce. Veio muito algodão doce. Mas assim que é bom. Não dá nem pra tirar o algodão. Como é que... Calma. E não dá na... No enquadramento? Ou é um ou é outro? Olha aí. Ou é um... Já dá pra brincar de pit-point. Gente, o algodão doce é enorme. Assim, enorme. Algodão doce não. Isso é um milkshake de algodão doce. O milkshake acho que é de baunilha com calda de caramelo. Aí tem o algodão doce. Bom demais, né? Muito.